muito tempo a gente ouve falar sobre recursos naturais e crescimento sustentável. São toneladas de informações sobre o assunto. Mas você entende mesmo o que significa tudo isso? Tem consciência para que servem os recursos naturais? Vivemos num planeta lindo, com riquezas naturais exuberantes. Fazemos parte disso aqui e estamos diretamente interligados. Mas agora você pode estar se perguntando, em que isso afeta a minha vida? A água que você bebe, os chips dos computadores, o combustível que move carros e ônibus, produtos cosméticos, a energia elétrica, casa, roupa, comida, tudo foi tirado da natureza, direta ou indiretamente, e transformado em bens e serviços para gerar conforto e desenvolvimento. Os minerais e os recursos fósseis como carvão mineral, petróleo e gás natural levam milhões de anos para se formar. São considerados recursos naturais não renováveis, mas podemos aumentar a sua existência no planeta se usarmos toda a sua potencialidade com sabedoria. A luz do sol e a água, o ar, os ventos, junto com a flora e a fauna, são considerados renováveis, porque se reproduzem com mais rapidez e voltam a ficar disponíveis. Desmatar, poluir, desperdiçar comida, água e petróleo, tudo isso pode esgotar os recursos e acabar com o futuro das novas gerações. Desenvolvimento sustentável é o equilíbrio entre a produção daquilo que consumimos, a tecnologia e a conservação do ambiente onde todos nós vivemos. Já está comprovado, é possível conciliar ações sustentáveis com a criação de riquezas e a geração de empregos. O governo brasileiro pesquisa e desenvolve produtos e fontes de energias renováveis. Por exemplo, o etanol da cana-de-açúcar e o biodiesel produzido a partir do óleo vegetal ou gordura já são usados como combustíveis. Estudos são feitos para juntar as potencialidades das empresas rurais com soluções de sustentabilidade, melhorando assim as condições sociais, econômicas e ambientais das regiões. Isso é trabalhar para um desenvolvimento sustentável. É consciência. E o resultado destas ações influencia diretamente a economia brasileira, que já ocupa um lugar de destaque no mundo. A produção de alimentos nas regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste é mais rápida e dinâmica, principalmente na agricultura, pesca, agropecuária, cafeicultura e agronegócio. As regiões Norte e Nordeste despontam nos setores da pesca, da extração de mariscos e produtos da floresta. Agora que já falamos da importância dos recursos naturais para o planeta, é hora de saber um pouco mais sobre o seu futuro profissional. O eixo Recursos Naturais do Sistema ETEC Brasil compreende a formação de profissionais que atuarão com tecnologias voltadas para a área de agricultura, de produção animal, do agronegócio, da produção pesqueira e da aquicultura. Todas as atividades que são desenvolvidas no ambiente virtual de aprendizagem são atividades que preconizam a construção, o trabalho em equipe, o saber fazer, a questão da ética, mas tudo isso visando o desenvolvimento sustentável e a segurança alimentar. Atualmente, o ETEC Brasil oferece 7 cursos do eixo Recursos Naturais. Você tem a chance de vivenciar um aprendizado específico e diferenciado, com ótimas oportunidades no mundo do trabalho. Veja agora uma rápida definição de cada um deles. Agricultura, plantio e colheita de culturas agrícolas. Agropecuária, produção animal, vegetal e agroindustrial. Cafeicultura, plantação, colheita e comércio das lavouras cafeeiras. Agronegócio, gestão e comércio do mercado agrícola e agroindustrial de pequena, média e grande escala. Agroecologia, produção agropecuária e extrativista com princípios ecológicos. Aquicultura, cultivo de peixes,
mariscos, crustáceos, ostras, rãs e algas. Pesca, planejamento e execução das atividades da pesca extrativa. Agora, você vai conhecer um pouco da experiência de alunos do ETEC na área de recursos naturais. Eu já trabalhava na área de agroecologia, mas eu não sabia como funcionavam as técnicas agroecológicas, nem tampouco agroecologia. Então surgiu o curso do ETEC aqui em Palmas e eu procurei me informar como funcionava para trabalhar com pequenas propriedades, agricultura familiar. Com a pequena propriedade, você tem que estar remodelando. Então, a agroecologia está me ensinando a devolver para o solo aquilo que a planta está tirando para a produção de alimentos, para você poder tirar seu sustento, mas não danificar, não destruir o meio ambiente. E é possível preservar e produzir ao mesmo tempo. Não tinha interesse nenhum em mexer com a terra. Só que aí eu ganhei uma terra de herança. Quando eu recebi essa herança, ficava arrendada a minha terra porque eu não sabia lidar com ela. Então, o curso de agronegócio para mim foi muito importante, que abriu os meus horizontes. Estamos tendo muito conhecimento sobre a área pecuária, agroagrícola, né? A tecnologia é muito importante para o nosso meio, né? A gente tem que estar inovando, modernizando, para que a gente venha a ter uma produtividade bem maior, né? Então, o curso me proporcionou isso, de ter uma ideia de como eu vou administrar minha fazenda, como eu vou ganhar dinheiro dela, como eu vou sobreviver. Então esse curso foi muito importante na minha vida. O agronegócio, de uma forma geral, está muito aquecido por causa do aumento das exportações e das cotações dos produtos agropecuários. Nos últimos anos, os produtores vêm recebendo um valor mais alto na comercialização da soja, milho, café e cana-de-açúcar. Isso gera mais oportunidades de emprego. O trabalho dos técnicos tem uma função primordial dentro de todo esse processo quando se busca aliar a questão da produtividade e a questão principalmente da sustentabilidade ambiental dentro da agricultura brasileira. Boas notícias, hein? Agora, veja o exemplo de um estado brasileiro bem importante na área de recursos naturais. Minas Gerais já é a terceira maior economia do Brasil. A área de recursos naturais colabora muito para esse crescimento. Reconhecidamente um dos mais tradicionais produtos da agricultura brasileira, o café ganha destaque em Minas Gerais. O estado é o maior produtor brasileiro. Em Guaxupé funciona a maior cooperativa cafeeira do Brasil. São 75 anos de cooperativismo agrícola. A cooperativa oferece assistência técnica aos produtores através da sua rede de técnicos agrícolas e engenheiros agrônomos, fornece os insumos com crédito a prazo de colheita e compra o café dos cooperados, processa e exporta esse café ou vende no mercado interno. A Guaxupé exporta o café produzido em Minas Gerais para 32 países e investe na modernização. A tecnologia hoje está desenvolvendo uma velocidade tal, você tem que proporcionar aos funcionários que eles possam acompanhar esse desenvolvimento. Eu, como trabalho na área de vendas, direto com o produtor, não tinha tanto conhecimento em dialogar, em poder explicar produtos, conhecimentos na área de cafeicultura, e por isso procurei o curso para ter o melhor conhecimento para poder ajudar na minha própria profissão. O principal capital da empresa é a inteligência dos seus funcionários. A soma dessa inteligência é que vira dinheiro, que vira negócio. O curso me proporcionou uma facilidade de aprendizado, pois o curso traz melhor conhecimento em gestão de produção, em gestão da propriedade, na área de produção do café, na colheita, na pós-colheita, na parte de comercialização do produto, da capacitação ao nosso entendimento na cafeicultura. O Brasil é um mercado em constante expansão. As portas estão abertas para os alunos que desejam empreender, trabalhar na área rural, onde são gerados milhares de empregos.